Olá, boa tarde. Tomou posse hoje o novo ministro da Educação, Milton Ribeiro. Ainda em quarentena no Palácio da Alvorada, o presidente Jair Bolsonaro acompanhou tudo por videoconferência. O novo ministro destacou o ensino infantil e profissionalizante como uma das prioridades da sua gestão. Através do incentivo a cursos profissionalizantes, desejamos que os jovens tenham uma ponte ao mercado de trabalho, uma via para que atinjam o seu potencial de contribuição para o nosso país. Queremos abrir um grande diálogo para ouvir os acadêmicos e educadores. Com toda certeza, a chegada de um ministro voltado para o diálogo, usando a sua experiência e querendo o melhor para as crianças, esse entendimento se fará presente. O ministro interino da Saúde participou hoje de uma audiência com deputados para debater a situação do coronavírus na região sul do país. Eduardo Pazuello explicou aos participantes que, nesse momento, após o recuo da doença nas regiões norte e nordeste, a curva de crescimento vai aumentar no centro-sul do Brasil, devido à chegada do inverno. Pazuello também afirmou que irá pessoalmente a todos os estados onde há previsão de aumento do número de casos e mortes para levar o que o governo tem de mais novo e eficaz em ações de prevenção. Ele orientou a toda a população que busque informações também no site do Ministério da Saúde, onde estão disponíveis todas as orientações necessárias. E reforçou, a solução para a pandemia é a vacina, que está em desenvolvimento. Nós temos a AstraZeneca na Universidade de Oxford, com a Universidade de Oxford. Nós fizemos um documento de comprometimento nosso de participar de tudo. Esse desenvolvimento, ele está na fase 3 e nós vamos fabricar a vacina em biomanguinhos. Instituições de longa permanência para idosos vão receber 160 milhões de reais do governo federal para o combate ao coronavírus. A previsão é que o dinheiro seja compartilhado entre mais de 2.600 locais que abrigam atualmente 88 mil idosos em todo o Brasil. Além de recursos, as instituições também estão recebendo doações de cestas de alimentos e produtos de limpeza com recursos do Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos. A gente fica por aqui. Boa noite para você e até amanhã.